Olha aí, Umburanas, você que está acompanhando o repórter Fala Sério, nesse momento, está aí. A gente vai lá conversar com um parente. Marcelo, como é que está você? É o seu pai, Marcelo? É, meu pai. Cara, ele chegou que horas aí? 8 horas. 8 da manhã? Não, agora à noite. À noite? Isso. E ele passou pelo médico? Aqui não, no banco. Mandou retornar para tomar medicação em casa. Tomar medicamento em casa. Ó, então, aí você tá levando ele. Como é que é o nome dele? Oswaldo. Seu Oswaldo. Quantos anos tem seu Oswaldo? 83. 83 anos. Isso. Valeu. É. Boa viagem, viu? Para vocês. Tudo bem? A senhora é o que dele? É? É. E a situação dele tá... Nós tivemos, saiu a regulação para trazer ele, mas quando chegou aqui, o doutor Rui disse que não trata esse caso aqui, não. Tem que ser lá tomando antibiótico. Em casa tomando antibiótico? Com um médico lá mesmo. Lá na cidade de Umburanas. É. Mas nós vamos voltando. Passou o medicamento, ele tomou? Não. Não deu remédio para ele? Não deu nada? Não. Olhou, mas olhou o paciente? Olhou, mas não passou o remédio, não. E agora está retornando? Ok, então. Tá aí, pessoal. A gente não entende, só o médico, mas disse que o médico olhou, né? E o senhor tá retornando para casa. Repórter Fala Sério. Rádio Jacobina FM 99.1. Você que tá aí acompanhando a programação nessa noite de quarta-feira. Motor, vai gastar quantas horas daqui para lá, macho? Mais ou menos. 1h30. Valeu, boa viagem, viu? Olha, Umburanas, tá? Tá retornando pra lá. A unidade de pronto atendimento, você que tá aí acompanhando e seguindo o repórter Fala Sério, retorna aí nos estúdios.